Meu marido quer dar uma de nossas filhas gêmeas para adoção para poder economizar dinheiro para o seu negócio dos sonhos, então eu estabeleci condições loucas e pedi o divórcio. Ei pessoal, estou em uma situação complicada e gostaria de saber o que vocês acham. Li muitos posts aqui mas não tenho certeza se a situação em que estou é muito comum, então por favor, tenham paciência comigo. Tenho 28 anos e estou casada com meu marido que tem 30 anos há 10 meses. Antes de nos casarmos namoramos por um ano. Eu o conheci no ensino médio, mas só nos reconectamos há um ano por meio das redes sociais. As coisas foram agradáveis no início. Enquanto namorávamos ele era encantador e muito doce, então me apaixonei por ele. Um ano depois de começarmos a namorar engravidei acidentalmente. Inicialmente eu queria interromper a gravidez pois não achava que estava pronta para um bebê, mas ele me convenceu a manter a gravidez. Ele me assegurou que cuidaria das despesas e eu não precisaria me preocupar com nada disso, o que era minha maior preocupação. Depois de algumas semanas de convencimento concordei em ter os bebês e me mudei com ele também. 3 meses depois de descobrir que estava grávida ele me pediu em casamento e eu disse sim pois já estávamos morando juntos e as coisas estavam indo bem. Casamos 2 semanas após o pedido e foi uma cerimônia pequena e íntima. Tudo estava indo bem no relacionamento até descobrirmos que estávamos esperando gêmeos quando estávamos com 6 meses de gestação, então as coisas começaram a ficar um pouco estranhas e meu marido começou a se distanciar de mim. Tentei não levar isso para o lado pessoal pois realmente queria acreditar que tinha feito a escolha certa, mas com o tempo fiquei menos certa disso. Quanto mais próximo chegava da data prevista para o parto mais aumentava a distância entre meu marido e eu. O confrontei várias vezes sobre isso mas ele me disse que estava bem, apenas nervoso com os bebês, e isso foi tudo. Aceitei a palavra dele e tentei não me preocupar muito, mas não pude evitar. Há cerca de 1 mês e meio finalmente dei à luz 2 lindas filhas gêmeas e não poderia estar mais feliz com isso. Meu marido parecia feliz mas isso não durou muito. Na verdade, ele voltou ao seu comportamento distante e sombrio assim que minhas filhas nasceram. Ele fazia tudo, menos conversar comigo. E eu sentia que ele nem mesmo me amava ou as crianças. E então ele finalmente provou que eu estava certa há 1 semana ao dizer que queria dar uma de nossas filhas para adoção porque isso não estava nos planos e ele queria economizar dinheiro para o futuro. Com o futuro ele queria dizer que queria economizar dinheiro para poder iniciar o próprio negócio mais tarde na vida, mas com gêmeos isso não seria possível porque as despesas de ter uma criança agora dobraram. Fiquei chocada que ele sequer sugerisse algo assim, mas ele estava bastante sério. Ele me disse que vinha planejando largar o emprego das 9 às 5 há um tempo e queria fazer isso em alguns anos. Mas ter que gastar dinheiro para criar 2 crianças em vez de 1 faria retroceder vários anos. Então essa foi a solução mais fácil que ele encontrou. Obviamente sou contra isso e tivemos uma grande discussão por causa disso. Não nos falamos por dias depois dessa briga e ontem finalmente decidi deixá-lo. Eu disse a ele que queria acabar com esse casamento porque não podia ficar com um homem que estava disposto a simplesmente abrir mão de uma de nossas filhas. Mas ele ficou muito chateado quando eu disse isso. Ele me disse que não pretendia parecer cruel e que realmente amava igualmente as 2 filhas, mas também queria ter um futuro para si mesmo e realmente odiava seu emprego, que era desculpa para o comportamento horrível dele. Eu queria desesperadamente dar um tapa nele para fazê-lo perceber o quão insano ele estava sendo, mas em vez disso escolhi lidar com a situação com a cabeça fria. Eu disse a ele que concordaria em deixá-lo dar uma de nossas filhas para adoção se somente se ele concordasse em me dar 75% de todo o seu rendimento assim que conseguisse iniciar seu próprio negócio e ele também continuaria a pagar 50% das despesas como pensão alimentícia para a filha que seria colocada para adoção até que ela completasse 18 anos. Eu disse a ele que falaria com um advogado e faria o contrato assim que possível se ele concordasse com minhas condições agora e entraria em contato com uma agência de adoção o mais rápido possível sem questionar se ele dissesse sim. Ele ficou pasmo quando eu disse isso, mas depois de ponderar por alguns segundos ele me disse que eu estava sendo injusta e que eu não entendia o quanto a ideia de iniciar um negócio significava para ele. Ele me disse que até tinha amigos a bordo para quando economizassem o suficiente que ele tinha feito muitas pesquisas sobre investidores e outras coisas também, então manter uma das crianças só adiaria seus planos futuros. Ele implorou para eu não ir embora e nem estabelecer condições tão absurdas, mas apenas para pensar na posição dele por 1 segundo. Claro que eu não tinha intenção de pensar nele ou em sua situação e também não pretendia desistir de nenhuma das minhas filhas por causa dele. Eu só queria mexer com ele e fazê-lo se sentir tão mal quanto ele me fez sentir. Infelizmente estava funcionando. Ele tem implorado para eu mudar de ideia, mas deixei bem claro que ele pode concordar com minhas condições ou vou pedir o divórcio. Eu ia pedir o divórcio de qualquer maneira, mas só queria ganhar tempo para procurar um apartamento e um advogado. Hoje uma amiga me disse que eu poderia morar com ela até encontrar um apartamento. Ela não sabe toda a situação, mas concordou em me deixar ficar na casa dela por 1 tempo e até se ofereceu para me colocar em contato com um advogado de divórcio. Algumas horas atrás meu futuro ex-marido voltou do trabalho e teve a audácia de parecer chocado ao me ver empacotando minhas coisas para ir embora. Ele me disse que nem havia decidido sobre minhas condições ainda e disse que era injusto eu sair antes mesmo de ouvir o que ele tinha a dizer. Mas eu disse a ele que as condições que eu havia estabelecido ontem eram todas falsas e que não havia como eu continuar com ele. Eu disse a ele para esperar para ser servido com os papéis do divórcio em alguns dias e se preparar para pagar pensão alimentícia. Ele surtou e disse que eu tinha desperdiçado o tempo dele e que se eu não tinha intenção de ficar de qualquer forma então não deveria tê-lo enganado e iludido ontem. Eu não estava com vontade de lidar com ele e o deixei na sala tendo um colapso por conta própria.
Já se passaram algumas horas desde que saí e estou na casa da minha amiga atualmente. Alguns minutos atrás meu marido me enviou uma mensagem dizendo que ele realmente tinha falado com um advogado hoje e decidiu que concordaria com minhas condições agora. Obviamente fiquei muito chocada ao saber disso porque na verdade não esperava que ele concordasse com minhas condições falsas. O objetivo era fazer meu marido perceber o quão ridícula era a sugestão dele de colocar uma de nossas filhas para adoção. Mas aparentemente ele estava considerando isso seriamente. Claro que não quero considerar isso porque realmente não acho que as condições signifiquem alguma coisa. Mesmo que ele concordasse em me dar 100% de sua renda, eu ainda não teria desistido de nenhuma das minhas filhas. Não vou abrir mão das minhas filhas por nada neste mundo. Muito menos por um negócio que nem existe ainda. Atualização. Então, eu disse a ele que as condições não eram reais e que, portanto, nada do que ele fez hoje importava mais. Ele me chamou de uma palavra ruim e me disse que iria me arruinar por mexer com a cabeça dele só para me vingar. Não me desculpo em absoluto com meu marido, pois ele é quem errou. Não eu. Fiz a coisa certa e mesmo que tenha tentado entrar na cabeça dele com minhas condições, ele merecia isso. Um homem disposto a dar sua própria filha para adoção não é um homem que merece qualquer simpatia de ninguém. Agora que penso nisso, é realmente louco como ele estava disposto a abrir mão de seu próprio sangue por um negócio inexistente. Ele trabalha em um banco, ganha bem e raramente precisa fazer horas extras, então não é como se seu trabalho atual estivesse consumindo sua alma como ele faz parecer, que homem ridículo. Muitas pessoas nos comentários tinham muito a dizer sobre o quão rápido meu relacionamento progrediu e me chamaram de estúpida por me deixar levar. Não direi que fui estúpida, mas concordo que abaixei significativamente meu padrão porque tive alguns relacionamentos ruins no passado, e no início meu futuro ex-parecia um cara maravilhoso. Obviamente se tivesse a menor ideia do que ia acontecer no futuro não teria começado a namorar com ele em primeiro lugar, pelo menos tenho minhas filhas agora, então isso é uma coisa boa que veio disso. Olhando para trás agora, é claro que acho que poderia ter lidado com as situações melhor do que fiz, mas não é como se eu me arrependesse de algo. Também houve algumas pessoas preocupadas comigo porque acreditavam que meu marido estava desequilibrado e tentaria me atacar fisicamente, embora isso possa ser uma possibilidade. Não acho que ele vá tentar porque sou muito maior fisicamente do que ele. Tenho a mesma altura que ele e peso um pouco mais, mas também vou regularmente à academia e sou treinado em kickboxing, então não é exatamente como se ele pudesse me enfrentar. Não quero envergonhá-lo, mas ele é comparativamente magro e não tenho medo dele me atacar nem um pouco. Claro, ele atacar minhas filhas seria uma história diferente. No entanto, estou com ele na maior parte do tempo e meu marido não sabe onde minha amiga mora, então é improvável que ele consiga nos encontrar, e caso ele consiga de alguma forma. Minha amiga e eu sempre nos revezamos para cuidar das crianças, então não tenho nada com que me preocupar. É realmente doce que todos estejam preocupados com nosso bem-estar, mas acreditem em mim, estamos totalmente e completamente seguras aqui. Atualização 2. Hoje finalmente pedi o divórcio. Já se passou uma semana desde que me mudei e bloqueei meu marido em todos os lugares, então ele não conseguiu entrar em contato comigo ainda. Ele ligou para meus pais alguns dias atrás, mas eles se recusaram a falar com ele e também o bloquearam, assim como todos os meus amigos. Neste momento não há como ele me contatar, o que é pacífico e sem estresse para mim. Voltei a trabalhar em casa porque realmente preciso do dinheiro agora já que não considero meu marido confiável. Estou exausta, mas essa é minha melhor opção daqui para frente e tenho sorte de que minha amiga foi gentil o suficiente para me ajudar com o lugar e também me dá uma mão sempre que está em casa e cuida das crianças para mim. Ela tem feito mais do que meu futuro ex-marido faria quando eu estava morando com ele durante as primeiras semanas após o parto. Acho que isso deveria ter sido meu sinal para cair fora, mas ainda queria continuar tentando e fazer as coisas funcionarem com ele. Solicitei a guarda total das minhas filhas e não acho que deveria ser um problema obter isso porque, quero dizer, o cara estava disposto a dar uma das duas para adoção, então não acho que eu precise explicar mais nada. Claramente ele não está apto para ter filhos, mas como foi ele quem me convenceu a tê-los e ele também é o pai biológico delas, ele deve isso a elas. Quer ele queira ou não. Meu advogado me disse que ele será notificado em alguns dias e realmente espero que ele não decida contestar ou fazer algo desnecessário e estúpido. Definitivamente ele não me quer de volta e nem eu a ele. Mas não duvido que ele conteste a petição ou tente obter a guarda compartilhada de nossas filhas apenas para ser mesquinho e me arrastar para uma batalha legal totalmente desnecessária fazendo com que eu acabe desperdiçando meu dinheiro em visitas ao tribunal e advogados. É improvável, mas não é impossível que ele faça algo assim só para ser mesquinho. Além disso, ele ameaçou se vingar de mim por mexer com a cabeça dele naquele texto que ele mandou há uma semana quando descobriu que eu nunca tive a intenção de abrir mão de nenhuma das minhas filhas e planejava deixá-lo de qualquer maneira. Não estou com medo, mas a verdade é que ele está de fato em uma situação financeira melhor do que a minha agora e talvez possa se dar ao luxo de desperdiçar muito dinheiro com advogados e questões legais. Mas eu realmente não posso porque tenho a mim mesma para me preocupar junto com minhas filhas. Tenho sorte de que minha amiga esteja me deixando morar com ela por enquanto, mas isso não pode ser um plano de longo prazo e terei que começar a procurar um apartamento em breve. Depois disso haverá aluguel, eletricidade, água, mantimentos e 1 milhão de outras contas para pensar, então estou definitivamente um pouco preocupada com qual será a resposta dele a esta petição, estou com os dedos cruzados.
Atualização 3. Então, meu marido finalmente conseguiu me contatar hoje. Eu postei a última atualização um dia antes e nem 24 horas depois ele conseguiu encontrar uma maneira de me incomodar. Acho que falei cedo demais. Realmente o tinha bloqueado em todos os lugares. Mas infelizmente ele conhecia meu endereço de e-mail do trabalho e eu não o tinha bloqueado lá. Então ele me enviou um longo e-mail dizendo que eu estava cometendo um erro ao deixá-lo e que eu não poderia simplesmente tornar nosso casamento uma piada ao deixá-lo em menos de um ano. Ele me disse que seus pais estavam perguntando sobre suas netas. Mas obviamente ele não tinha nada para contar ou mostrar a eles e estava ficando bastante desesperado. Pelo que entendi depois de ler seu e-mail, não é surpreendente que ele queira agradar seus pais e nem mesmo tenha contado a eles sobre o divórcio ainda, porque eles são um pouco mais conservadores e não aprovam a ideia de divórcio de jeito nenhum. E meu marido vive em uma casa que está sendo paga por seus pais. Então ele tem que mantê-los felizes ou então pode acabar nas ruas, o que provavelmente é por isso que ele estava tão desesperado para falar comigo e fingir que nunca me chamou de palavra grosseira e ameaçou me arruinar. Ele teve até a audácia de sugerir que poderíamos pelo menos fingir estar casados e manter as aparências pelo bem de seus pais enquanto eles estivessem por perto e qualquer coisa que ele herdasse deles nós dividiríamos entre nós dois. Foi realmente engraçado ler seu e-mail porque me fez perceber o quão delirante esse cara era. Quero dizer, se ele poderia sugerir que simplesmente desse uma de nossas filhas para economizar dinheiro e tentar fazer um acordo comigo onde fingiríamos estar casados pelo bem de seus pais, nem é a pior ideia que ele já teve. É ridículo até onde ele está disposto a ir apenas para satisfazer sua ganância e eu realmente me sinto enojada por ter acreditado que esse homem poderia ter sido minha alma gêmea. Não consigo acreditar que eu tenha ficado casada com esse palhaço por tanto tempo, mesmo depois que ele começou a se distanciar de mim enquanto eu estava grávida de suas futuras filhas. Isso deveria ter sido o fim para mim. Mas infelizmente sou muito romântica para ver as coisas como realmente são e agora é isso que tenho que lidar. Apenas agradeço por ele ser o tipo de loucura ridícula que posso rir e não o tipo de loucura violenta. Decidi ignorar e excluir o e-mail e bloqueá-lo, mas acho que ele vai encontrar outro jeito. Atualização 4. Então, meu futuro ex-marido decidiu visitar meus pais hoje. Ele foi notificado com os papéis do divórcio há 2 dias e obviamente não estava lidando bem com isso. Meu pai me ligou algumas horas atrás e me disse que meu marido estava em sua porta gritando no topo dos pulmões e pedindo para que ele lhe dissesse onde eu estava escondida para que ele pudesse falar comigo e recuperar suas filhas. Eu até consegui ouvi-lo gritando ao fundo e decidi que já tinha chegado ao meu limite. Então chamei a polícia, o denunciei e até dirigi até lá para prestar queixa por estar me assediando e a minha família implacavelmente. Ele parecia bastante perturbado quando apareci na casa dos meus pais com a polícia e tentou falar comigo, mas eu não estava aceitando nada disso. Envolver meus pais nessa confusão foi a gota d'água para mim e não pude mais deixar as coisas passarem só porque era muito trabalhoso. Ele foi preso e levado embora. E quando percebeu que eu estava falando sério e não ia mais falar com ele, ele começou a me chamar de todos os nomes ruins possíveis como se isso fosse me incomodar. Depois de tudo isso, voltei para a casa da minha amiga e meus pais decidiram me deixar lá porque também queriam ver suas netas. Eu não as tinha levado para ver meus pais há um tempo porque sempre estava preocupada que meu marido pudesse fazer exatamente o que fez hoje e eu não queria estar no lugar errado na hora errada. Nem percebi o quanto minha vida tinha sido completamente dominada pela ansiedade sobre o que meu marido faria ou não faria. E mesmo que eu tenha dito que sou muito mais forte que ele e ele não poderia me dominar, eu ainda estava com medo porque ele realmente parecia bastante desequilibrado agora e eu simplesmente não queria que minhas filhas passassem por nada disso. Acho que não sou tão destemida quanto pensava que era e definitivamente estou realmente preocupada com minhas filhas, mesmo que não esteja tão preocupada comigo mesma. Então, falei com meus pais sobre isso e até eles acreditam que já está na hora de eu considerar uma ordem de restrição contra ele. Isso definitivamente vai me ajudar com o caso de custódia, bem como para conseguir a pensão alimentícia dele. Então isso não foi totalmente inútil. É apenas tão frustrante que isso esteja acontecendo. Só queria não ter me casado com esse cara. Atualização 5. Ei pessoal, então, houve uma grande discussão que tive com meus sogros hoje. Acho que meu futuro ex-marido finalmente reuniu coragem para informar aos pais que estava se divorciando e também que provavelmente perderia a custódia das filhas. E eles decidiram me ligar e gritar comigo por isso. Eu não teria atendido a ligação, mas eles foram inteligentes o suficiente para usar um número que eu não tinha salvo no meu telefone e começaram a conversa de maneira agradável o suficiente. Na verdade, até estenderam suas simpatias para mim. Mas então me pediram para reconsiderar o divórcio. E quando eu ainda recusei, eles abandonaram qualquer pretensão de serem compreensivos e gentis e começaram a gritar comigo no topo dos pulmões. Eles me chamaram de muitas coisas e me acusaram de arruinar a vida de seu filho de propósito, de ser uma interesseira e coisas do tipo. Eu perdi a cabeça e sei que deveria ter desligado, mas acabei gritando de volta com eles porque a única coisa que não sou é uma interesseira. Tenho meu próprio dinheiro e definitivamente não vou ficar com um cara que está disposto a desistir de sua filha para salvar um pouco de dinheiro e ainda pede aos pais para pagar sua moradia. Eu disse a eles que seu filho é um perdedor colossal e até expliquei o que ele sugeriu em detalhes, o que pareceu acalmá-los. Obviamente ele deixou de fora as partes que o faziam parecer ruim, mas agora seus pais sabiam e o que aconteceria com ele também estava em suas mãos. Não acho que eles gostariam da ideia de seu próprio filho sugerir que desistíssemos de uma de nossas gêmeas para economizar dinheiro, não depois de toda a besteira que falam sobre valores familiares e moral e blá blá blá. E definitivamente não vão gostar da ideia de que meu marido nos fez fingir ainda estar casados para que ele não fosse excluído da herança, mas isso é entre ele e seus pais e não me diz respeito, então não preciso me importar com isso. Já pedi uma ordem de restrição e espero que seja concedida em breve.
Atualização 6. Estou de volta pela última vez porque estou prestes a voltar ao trabalho presencial em alguns dias. Passaram-se algumas semanas desde minha última atualização e esta será relativamente curta, pois tudo o que tenho a dizer é que meu futuro ex-marido decidiu não contestar o divórcio e também não está lutando pela custódia. Não sei exatamente o que aconteceu, mas estou supondo que seus pais o tenham abandonado e agora, se ele quiser economizar dinheiro, não poderá me enfrentar com tudo o que tem só para ser mesquinho, e definitivamente não pode me arruinar como ele originalmente planejou. Estou emocionada porque tudo o que resta é a negociação do acordo sob a supervisão de nossos respectivos advogados. Agora tudo o que me importa é a pensão alimentícia, para ser honesta, então posso seguir com a minha vida e pensar apenas nas minhas lindas filhas. Me mudei para um apartamento estúdio e sinto falta da minha amiga, mas tento fazer com que meus pais me ajudem com as crianças às vezes. Estou fazendo o meu melhor, mas com certeza vou dar às minhas filhas a infância e a vida que elas merecem.